They want to show you a geisha game. コロンビア船船おいてにほかけてしらきしゅんどうぞどうぞ。All right. コンビア船船おいてにほかけてしらきしゅん回れば四国三州中の鳥五十三。Sinto-me grato, Excelência, por esta festa deliciosa. Eu devo interpretá-la como os festejos do seu reconhecimento do primeiro cônsul americano? Não tive nenhuma notícia de Edo sobre a sua posição, Sr. Harris. E por que sou homenageado? Sinto simpatia por um homem sozinho em terras estranhas. Sozinho sim, mas trago comigo a força de muitos milhões de americanos. Excelência, se não chegar breve uma notícia, posso sentir-me tentado a ir buscá-la em Edo. Jamais transporá a barreira. Os portões da cidade proibida são enfeitados com as caveiras de muitos hóspedes não convidados. Se eu viajei milhares de milhas por mares e tempestades para chegar até aqui, o senhor acha que umas simples caveiras vão impedir-me de viajar mais 100 milhas?村外れ